Bom, em primeiro lugar, eu acho que todos os eventos do Grupo Mídia são um grande espaço, um fórum de troca de ideias e de aprendizagem. Então, meu objetivo é apenas dar um breve relato de algumas experiências que a gente está tendo na consultora Tedesco, como empresa do Grupo HTB, e poder aprender muito com os colegas que vão estar expondo cases, enfim, experiências muito interessantes na área de saúde. Bom, eu vejo que todo esse tipo de reconhecimento para nós é algo que acaba dando mais um estímulo para todo esse trabalho que a gente vem desenvolvendo em prol do setor da saúde. Então, poder estar aqui compartilhando com colegas um momento desse, numa solenidade dessa magnitude, e recebendo uma premiação é algo que demonstra que, de certa maneira, nós estamos trilhando o caminho certo, apesar de todas as adversidades. Eu acho que o Grupo Mídia tem um papel extremamente relevante como uma alternativa de mídia e divulgação para um setor tão importante para nós como o setor da saúde. É algo que está em voga de uma maneira muito consistente nesses últimos anos. E isso passa o setor da saúde também pela questão da infraestrutura. Dessa maneira, nós nos sentimos inseridos dentro desse contexto. Bom, a GoAhead é uma empresa que ela nasceu dentro do setor de saúde, especificamente no início da fundação da empresa, provendo serviços na infraestrutura para grandes redes de hospitais, né? E a empresa se solidificou, então, no mercado, inicialmente trabalhando com serviços que vão desde cabeamento, a parte de data center, serviços relacionados a redes de Wi-Fi, até hoje já incluindo novos serviços no portfólio, como cibersegurança, soluções próprias para a gestão de processos hospitalares também. Bom, o Grupo Mídia sempre se destacando, né, nos eventos relacionados ao segmento de saúde. Acho extremamente importante ter esse networking entre as empresas, os setores, os fornecedores, os clientes. Então, esse encontro é importante e acho super valioso também o conteúdo, né? Trazer pessoas renomadas para poder falar sobre os assuntos relacionados ao mercado, parte de infraestrutura, tudo que está ligado à inovação para a saúde, ter essa troca de informação e de ideias sempre é muito rico. Sim, é sempre um prazer poder participar. E a gente lá no Grupo São Cristóvão, a gente sempre tem muitos eventos, muitos trabalhos, muitas coisas novas. A gente criou um setor novo, né, que é a parte da farmácia. A farmácia ela triplicou de tamanho, a gente tem agora um carrossel lá dentro, então é uma área bem diferenciada. Nós fizemos 15 leitos novos de maternidade, um andar inteiro. Estamos ampliando toda a parte de pronto-socorro, dobrando a área do pronto-socorro. Acabamos de inaugurar um novo prédio com 11 andares, de novos consultórios na área de reabilitação da saúde. Que mais? A gente está fazendo tanta coisa, gente, tanta coisa bacana. Fizemos uma área de atendimento, né? Pronto atendimento, que é o que a gente acabei de falar. Uma área de unidade de apoio ao pronto-socorro também nova. Fizemos uma área de observação nova. Estamos fazendo e vamos inaugurar agora um almoxarifado novo. Que mais? Tanta coisa. Um parto humanizado também, natural, que também a gente criou um novo setor no fim do ano. Sim. É sempre importante porque você consegue ter contato com muitos escritórios, muitas pessoas relacionadas a vários tipos de assunto. Você vê, agora acabamos de falar, a gente tem os engenheiros, a gente tem a parte da TI, a gente tem a parte de imobiliário, os arquitetos, enfim. Você juntar todo mundo é super importante. Eu acho que... E todo mundo fala na mesma linguagem, né? Eu acho isso tão bacana. Então, um acaba vendo o serviço do outro, o trabalho do outro, a conquista do outro, e você vê coisas novas, o pessoal criando coisas bacanas. Eu acho super fundamental. Música.